O Congresso, tipo lá, por exemplo, bom, 120 dias, a partir da qual no 121, né? Centésimo, vigésimo primeiro dia, a partir daí vai ter uma multa de R$ 5.000 caso o Congresso não faça a lei. Existe isso? Não existe isso. Daí fica ineficaz, inócuo, sem sentido. Então vamos repetir. Primeira posição, concretista individual direta. Segunda posição, concretista individual intermediária. Ao término desse prazo, se a inércia permanecer, o Poder Judiciário deve fixar as condições necessárias ao exercício do direito por parte do autor. Por essa posição, tem uma saída, né? Se em 120 dias o Congresso Nacional não regulamentou, não fez a criação dessa norma, o Poder Judiciário aí já faria valer o direito daquele cidadão. Mas o problema dessa corrente continua sendo o tempo, né? 120 dias depois, esperando o Congresso, é muito tempo. Até lá, tu já tivesse um prejuízo grave de difícil reparação, que o tempo não vai conseguir fazer com que volte atrás do teu prejuízo. E acabou. Era isso que nós tínhamos para falar de mandado de injunção. Pergunta, alguma dúvida, alguma pergunta, fale agora ou se calem para sempre.